Há um tipo de crise ambiental em que toda a gente repara. A catástrofe. Infelizmente, tem havido muitos exemplos. A recente Maré Negra na Galiza foi um, mas esteve longe de ser o pior. Em 1974, a explosão numa fábrica em Seveso, na Itália, libertou uma nuvem de dioxinas que atingiu centenas de pessoas. 10 anos depois, um acidente industrial em Bhopal matou 27 mil indianos e contaminou muitos mais. Em 1986, a explosão de um reator nuclear em Chernobyl já fez quase 1 milhão de mortos, causando efeitos que ainda hoje milhares de vítimas sofrem. Os portugueses habituaram-se durante décadas a pensar que as catástrofes ambientais eram desgraças distantes, que só aconteciam nos outros países. Impressionando-nos muito quando pensamos que 1,5% da floresta amazónica desaparece em 10 anos. Mas que dizer dos 400 mil hectares que nos arderam só no ano 2003 e que isso corresponde a 10% da nossa área florestal e, numa imagem simples, a 500 mil campos de futebol. Impressionamos-nos muito quando pensamos que o Prestige contaminou dezenas de quilómetros da costa da Galiza. Mas esquecemos que Portugal ocupa um lugar de destaque no ranking das maiores marés negras do mundo. O 11º derrame mundial ocorreu nas nossas águas marinhas, em Leixões. Por aqui passam, todos os dias, mais de 150 navios, o que nos põe num risco permanente. Mas durante muito tempo, como iremos ver, fizeram-nos crer que aqui era diferente. A pátria era segura, algures uma mão divina ia nos protegendo, e, caricatamente, ainda há responsáveis políticos que reinsistem nesta ideia.